Hyundai revelou a quarta geração do seu SUV de porte médio Tucson, que foi renovado por completo e define um novo referencial de inovação em seu segmento, oferecendo uma combinação de design, tecnologias e desempenho. Mas antes de passar todas as informações, peço a você que deixe seu like no vídeo para fortalecer o nosso trabalho. E se ainda não for inscrito em nosso canal, se inscreva e ative o sininho das notificações. O novo Hyundai Tucson incorpora por completo a nova identidade global da marca, batizada de esportividade sensual, com design futurista por meio de algoritmos geométricos. Na dianteira, chama atenção a nova grade frontal, com luzes em LED paramétricas ocultas, que significa que quando o SUV é desligado, a frente do modelo parece ser coberta exclusivamente por padrões geométricos escuros, em forma de diamantes. Estilo esse chamado pela marca de Parametric Highlight. Mais abaixo estão posicionados faróis com projetores em LED e um para-choque com uma placa deslizante prateada. Nas laterais, a silhueta elegante da carroceria, com linhas angulares, oferece mais uma interpretação de design paramétrico. Nota-se ainda um aplique cromado contínuo que percorre a parte de cima dos vidros até a coluna C. Teto Biton, retrovisores com repetidores e setas em LED, arco das rodas dinâmicos e rodas de liga leve que vão até 19 polegadas. Na traseira, as lanternas em LED largas com detalhes de luz oculta paramétricas continuam o tema de design percorrendo toda a extensão de trás do veículo. Um logotipo de vidro liso da Hyundai, que parece tridimensional, também foi introduzido, deixando a aparência mais suave. O para-choque traseiro também integra detalhes de padrão paramétrico com efeito tridimensional, juntamente com a guarnição esportiva com saída dupla de escapamento. A Hyundai vai disponibilizar duas versões do Tucson, uma com distância do entre-eixos curta e outra mais longa, estratégia semelhante do atual Volkswagen Tiguan. A variante de distância do entre-eixos curta mede 4,50m de comprimento, 1,86m de largura, 1,65m de altura, 2,68m de distância do entre-eixos, e a capacidade do porta-malas varia entre 546 e 620 litros, conforme a versão escolhida, podendo chegar até 1.799 litros com os bancos traseiros rebatidos. No interior, o novo Tucson é altamente sofisticado e limpo, com materiais de superfícies premium encamadas em dois tons neutros complementares, além do amplo espaço e tecnologia embarcada. Destaque para o painel instrumentos, totalmente digital de 10,25 polegadas personalizável, de acordo com os modos de condução selecionados, que são eles, Eco, Comfort, Inteligente e Sport. E uma central multimídia também de 10,25 polegadas, com o sistema BlueLink atualizado, que oferece ao motorista diversas informações, como trânsito em tempo real, dados sobre o veículo, rastreamento e um aplicativo móvel disponível para smartphones que possibilita os clientes localizar seu veículo, comandar um ar-condicionado à distância em até 27 metros, bloqueá-lo e desbloqueá-lo remotamente, ou visualizar os atributos do veículo, como o nível de combustível. A central multimídia também possui Android Auto e Apple CarPlay sem fio. Os designers da Hyundai dispensaram botões físicos, de modo que todas as funções de aquecimento, ventilação e comandos do ar-condicionado digital automático de duas zonas são controlados por toque, tornando o primeiro modelo da Hyundai a apresentar o console totalmente touchscreen. Dentre mais, ele conta com purificador de ar, sistema de som premium Bose ou Crell, teto solar panorâmico, carregamento de celulares por indução, sistema de iluminação ambiente com 64 cores configuráveis e 10 níveis de brilho, chave presencial com partida do motor por botão, saídas de ventilação para os ocupantes traseiros, novo volante multifuncional em couro aquecido, chave digital pelo celular, bancos revestidos em couro com ajustes elétricos, memória, aquecimento e ventilação nos dianteiros, abertura do porta-malas eletricamente ou por gestos, câmbio fly-by-wire,
freio de estacionamento eletrônico e bancos traseiros aquecidos. Além disso, a nova função Multi Command permite aos clientes aquecer o carro, incluindo o sistema de volante e aquecedor dos assentos, com um único comando de voz. Um dos melhores sistemas avançados de assistência ao motorista da classe e um pacote de segurança ativa com uma gama de recursos inovadores, o novo Tucson oferece controle de cruzeiro adaptativo com Stop & Go, que mantém a velocidade constante do veículo sem pisar no pedal do acelerador e mantém uma distância segura detectando o veículo da frente, assistente para evitar colisões frontais com detecção de veículos, pedestres e ciclistas, podendo frear se necessário quando não há reação do motorista, assistente de permanência e mudança de faixa, alerta de ponto cego, que é operado por um aviso que é emitido quando há um risco de colisão com o veículo na parte traseira e é detectado, com a possibilidade também da imagem ser exibida na tela do cluster por meio da câmera montada na parte inferior dos espelhos retrovisores, assistência remota de estacionamento, park assist, alerta de fadiga do motorista, câmeras com visão panorâmica de 360 graus, farol automático e alerta de saída segura, e quando um passageiro abre a porta para sair do veículo depois de parar, um aviso é emitido quando o veículo vem se aproximando na parte traseira e é detectado. Além disso, um bloqueio eletrônico para crianças é ativado para ajudar a impedir a abertura das portas. Um SUV sensacional, não é mesmo? Mostrando que os coreanos não estão para brincadeira. Na motorização, o novo Tucson tem debaixo do capô motores a gasolina e diesel. E focado na economia de combustível, a oferta inclui um sistema híbrido leve de 48 volts, híbrido convencional e híbrido plug-in. A gama começa com motor 1.6 turbo TGDI de 150 cavalos, ou 180 cavalos e 27 kg de torque, que pode trabalhar em conjunto com um sistema híbrido leve de 48 volts como opcional, com tração integral na versão mais potente. A transmissão pode ser manual de 6 marchas, automatizada de dupla embreagem de 7 velocidades. Logo acima vem um motor 2.0 diesel de 186 cavalos e 42,5 kg de torque, com tração integral como opcional e transmissão automática de 8 velocidades. Existe ainda uma variante a diesel mais básica, com motor 1.6 de 136 cavalos. E por fim, o Tucson Hybrid, que possui um motor 1.6 turbo TGDI, que aliado ao motor elétrico de 60 cavalos, entrega uma potência combinada de 230 cavalos e 35,7 kg de torque. A transmissão é automática de 6 marchas, com opção de tração integral. Não foi divulgada informações relacionadas às versões híbridas plug-in. O novo Tucson chega às lojas na Coreia do Sul em setembro como modelo de 2021. Ele estará à venda nos Estados Unidos e em outros mercados globais como modelo 2022 a partir do primeiro semestre de 2021, incluindo o Brasil. Por aqui ele enfrentará o Jeep Compass, Volkswagen Tiguan All-Space, Peugeot 3008 e os futuros Toyota Corolla Cross e o Ford Escape. Seus preços até o momento não foram revelados. Mas conta pra mim o que você achou do novo Hyundai Tucson, que chega com visual revolucionário e futurista. Deixe sua opinião aqui nos comentários. Então é isso, pessoal, vou ficando por aqui e até o próximo vídeo.